Isso. Cuida que cuida, viu, galera? E olha, fogueirinha de São José, olha. Nós botando 12, viu? Vida no interior não tem moleza não, viu, papai? Cuida que cuida. Comer é milho agora. Dá água na boca, não dá não comer o milho. Opa aí, ó. É? Tá bom não, mel. Aí, ó. Milhinho cozinhado, ó. Agora tá bom. Doce não, mel, já mostra. Bom demais, bom demais. Vamos que vamos, vamos. Mas aqui tudo fogo, menino. Aí, ó. Mas você ali, velho, não choveu. Tá mais chovendo, viu? Caindo uma aguinha. Pra dar o talento. Aí já choveu. Cuida que cuida, viu? Isso é mais uma dúvida do interior aí pra vocês, galera. É pressão, papai. Cuida que cuida, viu?